jogador ele queimou, né, pela terceira vez, está na assistência, vai fazer um ano, agora em fevereiro. Espero que seja já acham também, eu não tô ligando. Eu tô aspirando com esse e esse é muito melhor, não deixa na mão. E ele aspira tudo mesmo. O outro, quando é arroz, alguma coisinha maior, ele não aspira, esse aqui aspira tudo. A única coisa que é ruim é que eu tenho que ficar me abaixando pra carregar ele, né, tem que ficar puxando, porque ele, não sei, às vezes ele trava e aí ele tomba. E aí, se eu for puxando pelo fio, né, pela mangueirinha. E aí ele tomba e aí ele sai o saco, porque ele ainda é de saco. Ele é muito melhor porque eu posso alcançar todos os cantinhos, porque esse daqui é bem mais fino, né, esse negocinho. Então eu posso ir embaixo dos móveis, embaixo do meu box da cama ainda não, ele não cabe, mas aí eu tiro essa parte daqui e aspiro só com um cano. E aí ele vai em cada cantinho muito melhor que o outro. O outro é bom porque você fica com uma posição boa pra aspirar. Mas, gente, eu desisto dele. Eu nem liguei mais pra saber se ele tá pronto lá na assistência. Fora que eu reclamei aqui e a Filco nem me deu retorno. Falou que era normal, que ele desligava quando ele superaquecia, né, no caso. Mas eu limpava ele toda vez que eu usava. Lavava ele toda sexta-feira, porque se você lavava toda vez que usa, ele fede. Então você tem que deixar ele secar bem. Então eu deixava na sexta, porque geralmente de sábado e domingo a gente sai, então dava pra secar. E eu não usava, né? Então nos outros dias eu usava. E mesmo assim ele parava. Então não era problema de sujeira nem nada. Era problema dele mesmo. Tanto que ele tá na assistência, se fosse problema de parar e voltar, eles já tinham ligado, né? Com certeza tá esperando peça de novo. Eu não dei sorte. Vou fazer o almoço agora. Vou fazer estrogonofe de frango. A Belinha adora estrogonofe. E já tá limpinha já. Deu um jeito e à tarde a gente devolveu porque ela vai querer brincar. Hoje meu sobrinho vinha aqui, mas acabou não vindo. Não sei porque ela ficou meio chateada. Então vamos ver se a gente vai brincar hoje. Finalmente parece que tá sol. Eu sei que não faz valófora, mas acabou a luz. Sei lá. Gente, tem roupa que assim, eu uso a roupa um dia e no dia seguinte, pra não usei o dia inteiro, né? Gente, igual segunda-feira eu vou usar a roupa. Aí eu usei um pouco, não usei o dia inteiro, então eu guardei atrás da porta pra usar, né, outro dia. Aí ontem eu fui no shopping com a Belinha, eu levei a Belinha no pediatra. Consulta de rotina mesmo. Porque uma vez por ano, o médico falou que até bom ia pegar 6 meses. Eu acho muito. Só pra pesar. E aí eu tinha uma calça jeans atrás da porta. Acredita que a calça jeans tava com cheiro de mofo? De tantos dias que tá chovendo, isso porque tá atrás da porta, hein? E aqui em casa a gente não tem. Nossa, eu nunca dentro do guarda-roupa, graças a Deus, não tem cheiro de mofo. E tá. Aí eu fui, tinha um roupão atrás da porta da quarto da Belinha, tava fedendo a mofo. Aí eu tive que ir, tá lavando, né, junto, eu aproveitei que ia lavar as toalhas, tá lavando. E eu vou ter que lavar todas as roupas que estavam atrás, tem as bermudas do meu marido. Que mania de pega uma, quando vê, não vê se tem outra, aí pega outra, sabe? Tem que lavar tudo. Quer falar? Isso é coisa pra se falar? Não põe aqui não, porque aqui é cozinha, aqui é coisa de comer. Não sei. E aí eu ganhei um jogo novo, 2 jogos novos. É, né? No shopping mercado, antes de ontem. É, segunda-feira a gente foi no mercado, aí o mercado, ela gosta de ir no mercado que é shopping, né? Mercado shopping. Por que será, né? Porque tem brinquedo caro. E aí, ontem a gente foi no pediatra e é perto de outro shopping. E aí a gente foi no shopping de novo, né? Haja shopping, né? Eu fiquei pouco tempo porque era quase de noite. É. Aí depois eu saí. Pouco tempo, né? O pediatra era 2 horas, ele deve ter atendido umas 2h30. E a gente saiu do shopping, era quase 6 horas. Gente, depois eu falo que eu vou brincar aqui. Então vai. complicado, né? Porque aí acumular um pouco das coisas. Mas tudo bem, esse mês eu não vou me estressar, a casa tá relativamente limpa, é só manter mesmo, né? Sim. Porque eu fiz faxinão em dezembro, mas agora, esse mês eu vou manter, não vou ligar, porque a gente foi no pediatra, passei no shopping, a gente passou no shopping. Minha mãe foi passear com ela mesmo, porque criança em casa também cansa, né? E assim ficou o nosso pratinho. A Bellinha não gosta de batata palha. E a batata palha eu tô colocando no freezer. Ela não congela. Aqui tem um negócio que é o cinto da Bellinha que caiu a pedrinha. Ela deixou aqui pra eu colar. Não, repare. A batata palha ela não congela. Pode pôr no freezer. Ela fica assim, ó. Do jeito que ela... E ela não murcha. Aqui em casa a gente comprava um pacote e ela murchava e ficava ruim. Tá pronto. Tá com fome? Qual que é o meu? Ou sim, a batata, né? Você não gosta da batata? Qual? Aqui, ó. E qual a batata? Batata qual? Quer provar de novo? Eu não quero provar de novo. Então vai lavar a mão pra gente comer. Fica muito boa e não murcha. Eu acho que era isso que eu estava falando. Partiu comer que a gente já está com fome. E aí, Bellinha, o que nós vamos fazer agora à tarde? Preparar. Desse lado é o que eu não vou dar. Desse lado é o que eu vou dar. Eu vou aproveitar que a gente vai mexer aqui nos brinquedos pra separar o que vai dar. Aqui nessa parte, então desse lado. Pra limpar as caixas por dentro. Essa eu vou decidir não dar. Eu botei os brinquedos dela agora, eu tô aqui no quarto, que é de visita, né? Esse tá. E aí a gente... Isso funciona! Funciona muito? Deixa lá embaixo pra papai calcular. Esse não funciona. Ó, esse já põe dentro. Já põe dentro. E qual? E aí eu vou separar, eu vou ver se tem uma criança que passa com a mãe sempre pedindo coisa pra comer. E aí eu vou doar, vou ver se... Eles querem, devem querer. Esse carrinho. E aí. Eu vou dar ele. Não dá, tem que ter uma coisa quebradinha. Tá, mãe. Eu vou dar esse carrinho novo aqui. Então vai pôr nesse saco aqui. Tá bom. Sempre tem uma coisa quebradinha. Os brinquedos como eu estou aqui em cima, ela pega uma caixa dessa e vai lá pro quarto dela, né, Belinha? E brinca. Mas os de baixo, os lá de baixo, ela brinca mais, né? Sempre com os mesmos, a maioria das vezes. Igual você brincar. E aí eu separo tudo assim, saquinho, em porções certinhas do que é, ó. Coisas de México. Ah, mãe, isso daqui é um peixe. É. Coisas de cabelo. E aí coloco nas caixas, igual nessa caixa aqui. Só tem coisas de comidinha. Mãe, então, deixa eu botar, mãe. Não, deixa eu ó, deixa um telefone. O pai dela um monte de telefone desses antigos, ela gostava de brincar. Eu gosto também. É, então, deixa um só. Às vezes tem que separar e ficar melhor, né? Quando ela quer brincar de comidinha. Quando ela quer brincar de comidinha, ela pega só a caixa de comidinha. Quando eu quero brincar com a outra caixa de comidinha, eu pego. É, a outra deve estar lá dentro. Algumas coisas eu coloquei dentro do guarda-roupa que era dela, porque tem menos coisas pra eu limpar. Geralmente quando ela tá de férias, a gente faz isso, né, Belinha? Limpa as caixas, organiza. Viemos pra outro quarto agora, né, Belinha? Terminamos. Juntamos dois sacos, né? A mãe vai colocar mais um. Vou deixar aqui no cantinho, vou colocar mais um saco, porque eu acho que vai rasgar. E aí eu vou esperar, vamos ver se aquela menina que a gente deu outro dia passa, né? Senão a gente arruma outra criança pra dar, né? É, senão a gente arruma outra criança. Isso. Se você gostou, considere ajudar a inscrever no canal.